Olá, crianças! Sejam bem-vindas aqui à nossa catequese. O meu nome é Emanuel. E eu me chamo Bianca. Nós somos missionários da comunidade de Vida Semente do Verbo. E para começar o nosso dia bem, vamos iniciar fazendo o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Agora, para animar aqui a nossa catequese e ficarmos bem dispostos, que tal fazermos um alongamento? Eu concordo. Tô vendo que tem criança deitada, sentada. Ixi! Então levanta todo mundo do sofá e vem se alongar com a gente pra gente fazer uma dança muito legal. Então vamos lá. Levanta o braço lá em cima, lá no céu. Agora lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. É pra ir lá embaixo. Aí você vai pegar um peso que tá aqui do lado. Levanta, levanta aí. Show preguiça. Mais uma vez, mais uma vez. Lá no céu. Lá embaixo. Ai, minhas costas. Pega um peso aqui do lado. Jogou, jogou. Show preguiça. Vinde, vinde, Espírito Santo. Transforma o nosso coração pra sorrir de montão. Queremos contigo caminhar e ao mundo inteiro anunciar. Vinde, vinde, Espírito Santo. Vinde, vinde, Espírito Santo. A nossa mente iluminai, dai-nos coragem, fé e paz. Filho Jesus e o Espírito Santo que conduz. Vinde, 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 Espírito Santo. Vinde, vinde, Espírito Santo. Vinde, vinde, Espírito Santo. Vinde, vinde, Espírito Santo. Pronto. Amém. Agora que o Espírito Santo está no meio de nós, podemos começar a nossa catequese. Isso, e você sabe que a nossa catequese vai ser em um lugar muito especial. Em um lugar muito especial? Nossa, já que estamos no Rio de Janeiro, eu já sei onde que é. A nossa catequese vai ser no Pão de Açúcar. Pão de Açúcar? Aquele morro grandão? Sim. Com um bondinho? Não. Isso. Vai ser, não. Sei lá, não. Não? Não. Já sei. Vai ser em Copacabana. Ah, aquele lugar, praia... Com sim, mar? Sim, Copacabana. Nossa, mar. Que tem vários turistas. Sim. Também não. Não dá pra ser, não. E onde vai ser, então? Bianca, a nossa catequese vai ser no Cristo Redentor. Uau, no Cristo Redentor, que legal. Isso. Eu sempre quis estar no Cristo Redentor. Estamos no Cristo Redentor. E eu tenho uma pergunta. Ah, mas eu sou ótima em perguntas. Você sabe o que significa Cristo com os braços abertos? Isso é muito fácil, claro que eu sei. E as crianças de casa também, essa pergunta é muito fácil. Cristo está de braços abertos para nos dar um abraço bem grandão. Claro, isso também. Mas tem várias coisas que isso significa. E isso vai ser o assunto da nossa catequese. E eu tenho mais uma novidade. A gente vai pegar a melhor coisa do nosso dia. Já sei, você vai pegar um pote de chocolate. Não, Bianca. A gente vai pegar a Super Bíblia. Ai, meu Deus, a Super Bíblia? Adivinha de onde é? Do SDV Kids? Isso mesmo, eles nos emprestaram. Ai, meu Espera Deus, aí. A Super Bíblia. Aqui, a Super Bíblia. Nossa. Vamos ver o que Deus tem para falar nesse dia. E a leitura é do livro de Romanos, capítulo 6 e versículo 22. Romanos 6, 22. Mas agora, libertados do pecado e feitos servos de Deus, tendes o vosso fruto para a santificação e, por fim, a vida eterna. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que palavra bonita, Emanuel. Nossa, eu gosto tanto de meditar a palavra de Deus.
Mas eu quero fazer uma perguntinha também para as crianças de casa. Crianças, vocês sabem o que significa Cristo? Se você ainda não sabe, Cristo quer dizer Salvador, como um herói. Só que bem melhor do que qualquer herói que exista. Porque Cristo nos salvou e nos salva todos os dias. Caramba, que legal! Crianças, também tem mais uma coisa. Além de Cristo, você sabe o que significa Redentor? Redentor, há muito tempo atrás, as pessoas, quando não pagavam suas dívidas, eram vendidas como escravo. E isso era muito ruim. Imagina, criança, você não poder brincar, você não poder ver seus pais, você não poder fazer nada. E isso era muito triste para as pessoas. Nossa, que até triste. Que vinha um Redentor e pagava a dívida dessa pessoa e a pessoa se tornava livre novamente. E Cristo, ele é o nosso Redentor. E sabe do que ele nos libertou? Do quê? Do pecado. Crianças, você sabe o que o pecado faz com a gente? Toda vez que a gente desobedece o papai, toda vez que a gente faz uma briga na escola, toda vez que a gente pega uma coisa sem pedir, o pecado enrola, nos enrola e nos enrola. Vamos aqui, segura aqui. Tcharam! Então vamos fingir que agora você fez um ato de pecado. E toda vez que você fizer um ato de pecado, você vai dar uma volta. Então vamos lá. Digamos que você já cometeu um pecado, deu uma volta. Agora digamos que você fez outra coisa errada, mais uma volta. E você fez mais uma coisa de errada. Agora você tenta se mexer. O pecado, ele faz exatamente isso com a gente. Ele não deixa a gente livre, mas Jesus, ele nos libertou. Através da sua cruz, ele foi o nosso Redentor. E sabe o que foi que ele fez com esse pecado? Ele arrancou o pecado, jogou bem para longe e nos fez livres. E o melhor de tudo, crianças, que Jesus fez tudo isso por nós de maneira muito livre. Ele não foi obrigado. E ele vai dizer lá na palavra de Deus, ninguém me tira a vida, eu a dou livremente. Jesus fez tudo por amor, para nos salvar e nos libertar de todo o pecado e de toda a morte. E sabe o que é mais legal? É que ele fez tudo por amor. E quando você faz algo por amor, você faz as maiores coisas, as coisas mais legais. Por quê? Você sabia que Deus te ama muito, mas muito. E todo dia e toda hora ele fala que te ama. Você quer que eu te prove? Vamos fazer assim, coloque a mão aqui no seu coração. Faça um pouquinho de silêncio. Você está escutando tudo, tudo, tudo. Tutu, o meu coração está batendo a todo instante. E sabe o que acontece? A cada batida do seu coração, Deus fala que ama você. Ele te ama demais a todo instante. Então, o Cristo nos salvou. Ele é o nosso Redentor. Ele é livre de fazer isso. E sabe por que ele é livre? Porque ele te ama. Porque ele nos ama. Mas sabe, Emanuel, existe uma pessoa que é muito importante no papel da redenção. Sabe quem é? Quem será? É a Virgem Maria, que aceitou a responsabilidade por amor e de maneira muito livre também receber o Filho de Deus em seu ventre. Na catequese que eu fui lá na minha paróquia, o padre falou que a Virgem Maria é a mulher do sim. Sim, ela é a mulher do sim. E ela fez tudo por amor também a cada um de nós. Ela gerou o Redentor em seu ventre. De maneira muito responsável. Então nós também podemos rezar a Virgem Maria e pedir a sua intercessão nas nossas vidas para que possamos ser crianças livres, que faz as coisas por amor, que diz sim ao papai, que diz sim à mamãe, né? Então a gente pode também pedir a intercessão. E agora, crianças, nós vamos fazer uma dinâmica com vocês. Eu quero que vocês peguem uma folha de papel A4. Vai lá no seu material escolar, eu sei que com certeza você tem, porque você é uma criança dedicada e esforçada. E aí eu vou te ensinar a fazer uma coisa. E juntamente com isso, nós vamos rezar juntos. Então, quando você pegar a sua folha, você vai ver ela aqui, né? E você sabia que Papai do Céu tinha uma casa? Ele tinha uma casa lá no céu, muito bonita. Vivia Jesus, vivia o Espírito Santo, vivia o Deus Pai, que é o nosso Pai. E essa casa já era muito bonita. E um dia,
Deus, por amor, criou a mim e criou a você na terra. E sabe o que foi que Ele quis fazer? Ele quis vir morar conosco. Quando Ele quis morar conosco, Ele veio morar na nossa casinha da terra. E nesse movimento, Deus, que é Deus grandão, lá no alto, se abaixou e veio morar na sua casa, veio morar na minha casa. E sabe qual é a sua casa? É o seu coração. É essa casa que Deus quer morar, quer ficar junto com você. E é nesse lugar que Cristo quer sempre ficar contigo. Só que às vezes vem o pecado, vem as propostas ruins do mundo. Sabe aquelas pessoas que te convidam a fazer coisas erradas? Que você sabe que é errado, mas você acaba fazendo? Sabe aquele momento muito difícil que você acaba falando palavras feias, até mesmo para o seu pai, para sua mamãe? Isso é muito ruim. E sabe o que isso faz com o seu coração? Faz com que você fique longe dele. Faz com que você esteja como em um avião, longe da sua própria casa. E nesse movimento é muito triste, porque Deus está dentro da sua casa, Deus está no seu coração e você parece que está no avião do mundo, fazendo as coisas mundanas, falando qualquer coisa, sem se preocupar com a vida. E sabe? E às vezes a gente não percebe e nunca pensou que existem outras crianças além de nós. E sabe? Tem muitas crianças que estão passando fome, crianças que não têm o que comer, crianças que não conhecem nem seu pai e sua mãe. E a vida dessas crianças muitas vezes é difícil. E muitas vezes você e eu temos tanta coisa, temos um brinquedo, temos uma roupa, e a gente não consegue dar nada para ninguém. A gente fica com tudo para nós. E sabe uma coisa que é muito legal? É quando você tira algo de você e dá para outra pessoa. Quando você decide partilhar o seu lanche, quando você decide ficar com seu irmãozinho, quando você decide não brigar, quando você decide falar sim para o seu papai, para sua mamãe, quando você diz não para tudo que é errado. Sabe, criançada, a gente pode fazer muita coisa boa a todo instante. Sabe o que acontece quando a gente faz uma coisa boa? A gente mostra para todo mundo que existe um céu. E você aponta para o céu. Não mais como um aviãozinho que voa devagar. Imagina um foguete que vai daqui lá para cima, lá para o universo. E nada pode parar esse foguete. Quando você faz algo de bom, você é igualzinho a esse foguete. E sabe, quando você parar para reparar em todos os seus atos, você vai ver que existia alguém na cruz por você. Você sabe a imagem do Cristo Redentor de braços abertos? É o mesmo Cristo Redentor que aceitou a cruz, que ficou de braços abertos na cruz, para se entregar por você, porque Ele ama você. Esse mesmo Cristo que morreu com os braços abertos na cruz, ressuscitou. E com os braços abertos, Ele eleva você, seu papai, seu melhor amigo, todas as pessoas que você ama, Ele abraça e leva junto com você para o céu. Então vamos fazer uma oração? Coloque essa cruz que você acabou de fazer no seu coração. Abraça ela. Imagina agora o papai do céu te abraçando. E você fala para ele: Papai do céu. Papai do céu. Eu te amo. Eu te amo. Muito obrigado. Muito obrigada. Por tudo que tu me deste. Por tudo que tu me deste. Obrigado pelo papai. Obrigada pelo papai. Obrigado pela mamãe. Obrigada pela mamãe. Obrigado pela minha vida. Obrigada pela minha vida. Eu quero ser feliz. Eu quero ser feliz. E eu quero ser feliz com você. E eu quero ser feliz com você. Amém? Amém. Vamos rezar agora aquela oração que Jesus nos ensinou? Vamos. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E é importante também lembrar, crianças,
que a cruz para nós não é sinal de maldição, mas é sinal de salvação. Porque Cristo, o nosso Redentor, nos redimiu na cruz. Então lembra, sinal de salvação, porque Ele nos redimiu de todos os nossos pecados. E Emanuel, isso me faz lembrar uma canção que eu gosto muito. Vamos ensinar para as crianças? Mas calma, Bianca. Temos que nos despedir das crianças, porque agora vai encerrar nossa catequese. Tchauzinho, fiquem com Deus. Tchau, crianças, e vamos para a dança. Está comigo, nunca me abandonou.